Boa tarde, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo, graças a Deus. Hoje eu estou trazendo vocês aqui num passeio, tá? Passeio aqui, né? Para mostrar uma casa para vocês, uma casa centenária que também está aqui no nosso carrinho, faz as reportagens e grava também nossos vídeos, né? Quero mostrar para vocês aqui, gente, olha, uma casa que ela vai ser demolida agora em breve, então quero aproveitar aqui, tá? Mostrar para vocês, está perto aqui da lavoura, uma estradinha, o titio fique tranquilo. Nós já tem um gatinho aqui também, ó, muitos animais. Nós pedimos autorização, tá vendo a mangueira ali que já foi cortada? Essa mangueira aqui já foi cortada, era um mangueirão aqui, gente, enorme. Então ela já foi cortada, sabe por quê? Deixa eu entrar aqui, eu pedi licença aqui ao proprietário. O proprietário aqui é o Renato, quero mandar um abraço para ele, Renato Emílio Toledo. É, isso aqui vai virar loteamento, porque conforme vocês podem ver, é próxima à cidade, ó. Né? Estamos aqui hoje na cidade de Itamoji. Essa casa aqui que eu quero mostrar para vocês. Uma casa centenária, viu? Conversava agora com o Renato, isso aqui tudo vai virar lote, vai lotear tudo. Porque aqui para cima, deixa eu só mostrar para vocês. Aqui, ó, já virou tudo lote, lá naquela casa ali de balaústre, tá vendo? Dali para cima tudo já é lote. Então essa casa aqui agora também vai ser loteada. Loteada a casa não, ela vai ser demolida. Ele perguntou se eu queria que abrisse, né? Eu falei que não. A gente faz ela por fora aqui mesmo. Mostra aqui por fora para vocês mesmo, vê, tá? E ela tinha móveis dentro, até há pouco tempo. Né? O pessoal morava aqui, tanto conforme vocês podem ver, os móveis estão aqui, ó. Olha, ó. Chiqueiro, né? Mangueiro ali, paiol. Certo? O curralzinho. Vamos ver o curralzinho ali? Flores. Eu adoro flores. Tem pessoal que comenta aí também que gosta muito de flores, né? Quero mandar um abraço a vocês aí. Gente, vocês estão vendo os alôs que eu estou mandando aí quando vocês pedem, né? Olha lá, pessoal, ó. Vendo? Isso aqui é um barracão. Onde se tirava um leitinho. Né? Os móveis que estavam lá dentro, jogou aqui para fora. Tá? Aqui é um embarcador, ó. Caminhão parava aqui, tá vendo? Embarcador, já embarcava o gado aqui. Fazia a curvinha certinha aqui. E embarcava o gado aqui, ó. Pode ver que ainda há pouco tempo ainda estava usando, ó, o gado. Separar ali o bezerreiro, né? Aqui a porteira. Então, ó, vamos lá ver a casa agora. Casa antiga, quantas famílias já não morou aqui, hein, pessoal? E essa casa aqui também foi cenário do filme. Tá aí também, abaixo no canal. E depois eu vou deixar o link na descrição do vídeo aí, tá? Que tem um motor, pneu, a mangueirona que foi cortada lá. Isso aqui tudo faz parte desse terreno, ó. Isso aqui tudo é um terreno só. Bom, conforme eu falava, essa casa aqui foi cenário do primeiro filme. De Volta para Minha Terra. Eu vou deixar o link aí. Tá no meu canal aí, se vocês voltar um pouquinho. Ou então escrever aí De Volta para Minha Terra, Anjo Português. Vocês vão ver. Olha, o terreno aqui é grande, ó. Até perto, até naquelas mangueiras lá. Então vai ser loteado. Deixa eu mostrar um pouco aqui Itamoji para vocês. Visto de um outro ângulo, ó. Vendo? Isso aqui é a matriz. Essa aqui é a cidade de Itamoji, aqui no sudoeste de Minas. E essa casa aqui, então, ela foi cenário desse filme que eu falei pra vocês. Né? Vou filmar lá dentro, não. Ali, ó, ali tem chiqueiro. Uma chiqueira, uma casinha de despejo. E como sempre, comento sempre isso. A varanda, a cozinha separada, né? Olha, cozinhona aqui. Que deveria ser a chaminé ali, ó. Fogãozinho lá dentro. Uns carrinhos, uma gaiola aqui, né, pessoal? Então nós estamos mostrando aqui hoje para vocês essa casa vai ser demolida, né, para virar loteamento.
Até há pouco tempo já tinha gente morando aqui, conforme o Renato me falou aqui. Né? Pode ver que tinha crianças, ó. Ele já arrancou a escadaria. Ela vai ser demolida aqui, um fogãozinho de fora. Aqui tem um fogãozinho separado, né? Dessa cozinha separada. Dá licença. Olha. Fogãozinho separado aqui. Nessa partezinha do lado de fora. É que às vezes a pessoa não usa, não utiliza o fogão de dentro da casa, né? Utiliza mais o fogão de fora. Olha a estrutura dela toda de madeira. A janela, né? Antigamente usava essa janela com essas patentes, desse jeito. Terreirão grande aqui, né, pessoal? Ó, terreirão muito grande aqui. E aqui, conforme eu falava, o terreno é enorme, ó. Aí. Engraçado, tem porta de lá, porta de cá, porta no meio. E eu perguntei se era uma casa que morava várias famílias. Falou que chegou a morar duas famílias, mas a casa é uma só, não tem repartição, não. Sim, tem repartição de cômodos, mas não era para ser duas casas, não. Né? Olha, casa grande. Estou mostrando para vocês hoje aqui. Deixa eu dar uma, ficar mais de longe aqui para vocês verem. Teve gente que até falou, né? Deveria reformar essa casa, né? Mas aí a gente vê com o pessoal o seguinte, às vezes a reforma fica mais caro do que você fazer uma outra casa. E ainda mais uma casa que, como essa, que será demolida em breve. Para tudo isso aqui virar lote, loteamento. Então essa propriedade aqui hoje estamos mostrando para vocês. Eu me lembro da cena do filme que foi gravado aqui. Naquele esse pedaço aqui, ó. É a primeira parte do filme. É, simula-se uma chuva caindo no rosto do José Nildo, que era o personagem principal do filme. E ele. A casa por fora era essa, mas por dentro era outra casa, né? Que essa é a maravilha do cinema. Grava no lugar, por fora, depois dentro era o cenário totalmente diferente no outro lugar. Lá no estúdio. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse passeio. Nós estamos fazendo hoje aqui nesse casarão. Um casarão bonito, um casarão que tem muita história, né? Que em breve será demolida. Não vai existir mais esse casarão. Aqui na entrada aqui de Itamogi. O cachorrinho está bem deitadinho ali, só pensando. O que, que esse rapaz está aqui falando desse tanto aqui perto de mim, atrapalhando eu dormir, né? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse passeio de hoje. Obrigado a você do Brasil, a você de qualquer parte do mundo, seja onde for que você estiver, os nossos agradecimentos, tá certo? E não se esqueçam de comentar, de curtir e se inscrever no nosso canal, você que ainda não é inscrito, tá bom? E qualquer hora a gente volta com mais vídeo aí para vocês, com mais passeio. E não se esqueça, vem comigo.